a ação policial realizada em Governador Valadares, que resultou na prisão de algumas pessoas, né? Eu falava aqui, a Operação Ataúde, que é organizada pela FICO, Força Integrada de Combate ao Crime Organizado. E aí, Alessandra, você vai repercutir essa operação para a gente, por favor. Boa tarde. Boa tarde, Nico. Boa tarde a todos que nos assistem nesse momento. Nico, três pessoas foram presas. Uma mulher no bairro Vila Bretas e dois homens. Um no Mãe de Deus e outro no bairro Vila União, aqui em Governador Valadares. De acordo com a FICO, um dos homens é suspeito, inclusive, de ser um dos líderes de uma organização criminosa envolvida com o tráfico de drogas. Esse homem seria, inclusive, procurado desde setembro do ano passado, mês em que foi deflagrada essa operação, a Operação Ataúde, né, nesse momento, nesse ano, né, no mês de setembro, ocorreu aí a primeira etapa. Essa ação de ontem foi a segunda etapa, foi o desdobramento dessa operação. Na primeira fase, Nico, foram 9 pessoas presas depois que a Força Integrada cumpriu 20 mandados de busca e apreensão em quase 10 cidades do estado, incluindo aqui da nossa região, Frei Inocêncio e Governador Valadares. Essas pessoas, elas fariam parte desse grupo especializado, desse grupo organizado, envolvido com o tráfico de drogas, que utilizavam, inclusive, caixões em carros funerários para o transporte das drogas. Mais de 150 quilos de entorpecente foram apreendidos na ocasião, né, nessa primeira etapa que aconteceu em setembro, além da identificação de movimentações financeiras que ultrapassaram 350 milhões de reais, Nico. E a gente continua atenta a essa situação, trazendo aqui nos nossos telejornais os desdobramentos dessa segunda fase e das próximas fases até a desarticulação total dessa organização criminosa pelas forças, né? Pela Força Integrada de Segurança da FICO, né? Força Integrada de Combate ao Crime Organizado. Eu volto com você no estúdio, Nico. Obrigado, Alessandra, por sua informação. Daqui a pouquinho você está de volta. É, a polícia trabalhando aí, né?